Algumas estações, várias lojas resolveram atender aos meninos mais divertidos e ousados, que querem fugir dos jeans, trocando por peças mais coloridas. Enquanto alguns fazem isso com uma facilidade invejável, outros ficam na vontade, por não saber como usar. Por isso, o vídeo de hoje é para mostrar alguns jeitos de coordenar uma calça colorida masculina. Usar uma calça colorida é mais fácil do que parece, e isso vale para você que também quer fugir daquela imagem da bandinha que popularizou as versões mais vibrantes por aqui alguns anos atrás. Aliás, esse é um bom ponto de partida. Nem toda cor precisa ser excessivamente vibrante e chamativa. Você pode escolher tons lavados, que puxam para o branco, ou tons escuros e sóbrios. Ou seja, você não precisa usar o verde limão, mas pode usar um verde floresta, bem mais discreto, por exemplo. Na hora de combinar, você tem que ter em mente que, por menos ousado que você seja, você ainda precisa distribuir as informações da sua roupa. Se você não fizer isso, a calça colorida vai chamar mais atenção ainda e você pode combinar em 3 níveis de formalidades diferentes também. Então vamos ver? Totalmente casual e simples, usando a sua calça com uma camiseta básica em cor neutra, como o cinza e o marinho, que funcionam basicamente com todas as cores, e com uma estampa que tenha cores similares à da sua calça. Nesse caso, os sapatos podem tanto ser de uma cor análoga que dê continuidade para dar calça, alongando as pernas, o que é ótimo se você for mais baixinho, quanto criar o contraste com a calça, dialogando com a camiseta. Um pouco mais arrumadinho, sobrepondo peças e deixando o resultado ainda mais diferente. Aqui, a gente tem aquele jogo de camisa esportiva, de manga curta mais camiseta polo. A estampa da camisa conversa com a calça, direciona o olhar para perto do rosto, balanceando as informações, e a camiseta polo neutraliza a quantidade. Nos pés, a ideia é a mesma, tênis urbanos que podem ser tanto em cor análoga quanto em cor contrastante. E por fim, você pode coordenar com uma camisa de manga longa e um blazer, dando o ar um pouco mais formal para sua calça colorida. Se nesse caso você optar por cores neutras na camisa e no blazer, eu sugiro que coloque um lenço masculino. Ele pode ser tanto um cachecol ou um lenço de bolso, mas ele tem que ser estampado e colorido para dialogar com a calça e fazer com que o olhar corra por inteiro pelo seu corpo, ao invés de parar em 2 blocos. Isso vai fazer com que a sua imagem achate e alargue. Mas não se esqueça que o mais importante é se reconhecer naquela imagem que você criou. Uma boa imagem não é só uma imagem da moda, diferente ou esteticamente agradável, mas uma imagem que funciona, em que a roupa nitidamente tem a cara de quem a veste. Até quinta que vem às 11h30. Um beijo!